Boa noite, galera. Tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, meu nome é William. Eu apresento aqui esse podcast, que é o podcast com experts. Nós estamos aqui já na 15ª live com experts. E hoje o nosso convidado é o Alcione Dollavalle, que é gerente de tecnologia do grupo da editora Record, né, que é a maior editora da América Latina. Eu já vou trazer ele aqui para a gente começar esse bate-papo. Antes, somente um alinhamento inicial para quem está aqui nessa live e quer deixar suas perguntas, você pode deixar sua pergunta aqui que a gente vai responder no final. Coloque aqui nos comentários, independente de onde você esteja, em qual plataforma, se você estiver aqui no LinkedIn ou no YouTube, entra aqui e manda suas perguntas para a gente, tá bom? Vou trazer aqui o Dollavalle. Hoje nós vamos falar de carreira internacional, mas também, principalmente, de carreira em tecnologia, tá? Falar muito sobre carreira em tecnologia
e eu vou trazer já o Dolla Valle para a gente ficar ao vivo aqui, tá bom? Vamos lá. Fala aí, Fala, Dolla. Fala, Dolla Valle, boa noite, tudo bem com você, cara? Fala aí, boa noite. Uma grande satisfação de estar aqui com você, né? De poder participar desse podcast. É uma honra estar aqui, né? Com todo mundo aí que está assistindo a gente, conferindo aí esse podcast, né? Legal. Dolly, em primeiro lugar, cara, assim, quero te agradecer muito, muito por você ter aceitado esse convite. Eu sei que, e principalmente você que ainda está aí na empresa e tem um dia a dia extremamente corrido, assim, a gente vive assim dias complicados de muito trabalho. Então, cara, obrigado de verdade por você ter aceitado esse convite, apesar de a gente ter uma relação aí de amizade por muito tempo. Obrigado por aceitar esse convite e em primeiro lugar, um agradecimento realmente. E além disso, para quem não te conhece e está chegando aqui agora, não conhece do Dolla Valle, queria que você falasse um pouco de você aí, cara, se apresentasse para a galera. Maravilha, né? Falar de tecnologia é sempre um grande prazer, né? A gente já tem uma amizade de longas datas, né? A gente sempre conversa bastante em torno do assunto, né? Então, atualmente, eu sou gerente geral, né, da área de TI do Grupo Editorial Record, né? Na verdade, o Grupo Editorial Record é um conjunto de selos, né? A Record é uma das editoras que fazem parte aqui do conglomerado editorial. E esse conglomerado editorial hoje é o maior grupo editorial da América Latina. Hoje a gente tem cerca de 8 mil títulos ativos, né? Alguns bem antigos, inclusive, que ainda estão em circulação. A Record está fazendo aí seus 78 anos, a empresa muito tradicional, né? Com muito tempo, desde antes da Segunda Guerra Mundial, já passou por muita coisa. E é uma empresa aí que, por ser tradicional, né? Ela está se reinventando o tempo todo, né? A gente vem seguindo aí os avanços tecnológicos, e é uma ação contínua, na verdade, né? A gente deve falar bastante a respeito disso. Antes de trabalhar aqui na Record, eu já trabalhei como gerente de TI, né? Em outras oportunidades. Meu foco, basicamente, né? Meu perfil como gerente de TI é muito focado na parte de TI voltado para indústrias, né? Então, eu trabalhei na Guaracamp, até foi a época que a gente conseguiu atuar juntos, né? Que você fez o trabalho lá junto comigo, né? Eu era gerente de TI da Guaracamp. E trabalhei em outras empresas conhecidas aqui né, do Brasil. Trabalhei na Kenner, que faz as sandálias. Eu fui ex-Totos também, né? Então, antes de você trabalhar na TOTS, né, trabalhei lá também. Trabalhei na Nielle, que foi comprada pela L'Oréal, né? Então, são indústrias distintas, tá? E toda essa bagagem, essa experiência em trabalhar com produtos distintos, né, é bem legal que a gente sempre vai aprendendo, né, vai agregando conhecimento na passagem em cada uma das empresas, né? E paralelo a isso, né, eu trabalho também como professor universitário. Tá? Eu sou professor do Instituto Infinet, que é uma instituição universitária, né? Uma faculdade que é bem conhecida aqui no Rio de Janeiro, referência aí na área de tecnologia. Atualmelmente, eu trabalho lecionando na linguagem de desenvolvimento Python, né? Tem os blocos que, na verdade, eles ensinam, né? Eles administram o conhecimento para os alunos, né? Então, além de ser professor lá, eu sou professor conteudista, então eu já desenvolvi alguns blocos lá para o Infinet, né? Algumas disciplinas, e uma delas que foi bem legal, né? Que agregou bastante para o conhecimento dos alunos, foi justamente o conhecimento de logística junto com o conhecimento do RP do SAP, né? Então, o aluno ele vai lecionando, né, ali aprendendo a disciplina e vai já aprendendo a mexer na ferramenta. Em algumas situações, inclusive, teve alguns alunos que, ao terminar lá, né, a cursar pura e simplesmente a disciplina, ele já teve uma bagagem ali para conseguir arrumar uma vaga já no mercado de trabalho. Então, foi bem interessante. Falar um pouquinho aqui da minha formação, né? Então, eu sou especificamente da área de TI, eu comecei, me graduei na área de TI, só que o meu mestrado ele é de logística, né? Então, eu fiz o um mestrado em logística na PUC. E por que que eu escolhi
escolhi fazer um mestrado de logística, né, sendo uma área assim, bem distinta em relação à tecnologia. Porque eu vejo que o mercado ele tem essa carência justamente dessas duas áreas, que é a questão da tecnologia, né, que todos nós vemos acompanhando aí, e a logística, que foi potencializada, né, a sua atividade por conta da própria pandemia. Então, a gente está fazendo muita compra, né, pela internet, o e-commerce, né, o varejo digital, ele vem evoluindo sobremaneira, e a junção das duas áreas, né, eu acho que faz com que a gente tenha uma potencialidade aí profissional muito grande, né? Então, está sendo uma feliz junção aí ao longo da minha carreira, atuar assim nas duas áreas, né? Legal. Pode falar. Legal, muito, muito, muito interessante o que você está falando. Agora, assim, para quem não sabe, e quem está chegando aqui agora, está acompanhando o Dola aqui nessa live, eu estou aqui em Portugal, eu fiz essa trajetória Brasil-Portugal, estou aqui já há 1 ano e 3 meses aproximadamente, desenvolvendo um trabalho aqui relativamente na área de vendas, tá? De vendas e também tecnologia, tá? Porque desde o Brasil eu trabalhava, e aí eu conheci o Dola Vale enquanto atuava na TOTVS. Falando um pouco sobre, só para fazer um contraponto sobre a minha trajetória, mas, eu comecei assim, eu fiz faculdade de economia, e apesar de fazer economia, todo mundo esperar que eu fosse me encaminhar para o mercado financeiro, ou me encaminhar para um doutorado e um mestrado e dar aula na universidade, ou trabalhar em algum banco especificamente, ou me tornar um diretor financeiro, eu me apaixonei nesse meio tempo, enquanto trabalhando em consultorias, com a área comercial. Assim, é a área que eu me apaixonei, é a área que eu me sinto bem fazendo, e fico muito feliz de trabalhar nessa área. Mas, assim, foi uma mudança diferente, radical, da minha formação para o que eu faço hoje. Assim, não tem muito a ver, sabe? Economia com... Eu estudei uma série de coisas que eu não aplico efetivamente hoje no que eu faço no meu dia a dia. Agora, eu queria saber do Dola Vale, como é que você decidiu iniciar na carreira, sua carreira profissional em tecnologia? Como é que foi isso? Então, eu acho que esse início, né, ele é bem curioso, porque eu vivi o início da tecnologia numa época muito diferente de hoje, né? Você tem muito mais acesso à informação e à própria tecnologia. Então, eu lembro quando eu era pequeno, uma vez teve um evento lá que o pessoal botou um CP500 lá, com um joguinho Traders, né? Que é um jogo aí clássico aí que o pessoal das antigas todo conhece. E ali foi o primeiro contato que eu tive com o computador, né? Eu joguei lá, né? Foi uma coisa assim muito rápida. E eu fiquei com aquilo em mente. E passado um tempo, eu tive contato com um computador assim também da década de 80, que é o TK90X. Esse computador eu tenho ele até hoje, é como se fosse a moedinha da sorte do tio Patinhas, né, que ele tem aquela moedinha número 1. Então, eu perturbei meu pai na época, né, para comprar, a gente comprou esse TK usado, e eu tenho ele até hoje, guardo com muito carinho, né, tem as fitas cassetes, que naquela época... Você salvava os programas em fita cassete, né? Ele convertia o sinal digital em som, né, para poder carregar, ficava esperando um tempão. E aí eu fui passando pelas tecnologias, né? Comecei, depois do TK eu tive um MSX, né, um Expert da Gradiente, e aí fui passando por XT, 286, 386, e aí foi. E de lá para cá eu não parei mais, né? Eu posso dizer que eu comecei na área de TI com 12 anos, né? com uso muito doméstico. Usava o computador para joguinho e tal, mas o TK90 ele foi importante para mim porque eu vi que eu gostava de programar, né? Eu já comecei a fazer uns programinhas ali na época, participei de feira de ciência, fazendo programinha de horóscopo, né? E aí, na época, meu grupo ganhou por conta disso, que era novidade, né? Ninguém tinha contato com o computador e mostrava na televisão ali o horóscopo das pessoas, né? Então, pô, foi bem legal. Eu vi que meu caminho era esse, né? Até nas Forças Armadas, quando eu estava no Exército, eu tive uma oportunidade de mexer com o computador lá dentro e facilitou, abriu muitas portas pelo fato de eu ter esse conhecimento, né? De usar o computador nessa época.
Uma coisa que eu percebi, Dola, não sei se você também tem essa visão, mas uma coisa que eu percebi, e estando aqui em Portugal também, é uma coisa que eu já sabia, no Brasil já é notório, que é quando você está começando a carreira profissional, a grande dificuldade é eu não tenho experiência. Eu preciso uhum. trabalhar, mas eu não tenho experiência. E como é que eu vou começar a trabalhar se a empresa já me pede uma experiência antes de eu ter experiência? Eu estou saindo da faculdade agora, preciso começar a trabalhar, mas não tenho experiência. Isso aqui em Portugal também é uma coisa real, assim. As empresas pedem experiência para quem está saindo da faculdade. É uma coisa meio louca, né? Mas, assim, como é que foi esse teu início de carreira, cara? Você, no meu caso, eu posso dizer o seguinte. Eu não sei se eu dei sorte, mas, assim, eu tinha um programa que são... No Brasil tem muito esse programa, e se tiver algum universitário que pode falar, que é o programa das empresas júnior, né? Que algumas universidades no Brasil têm as empresas júnior, tanto as federais, principalmente as federais, e acho que a PUC também tem, a PUC júnior. Que isso facilita muito a inserção do cara no mercado de trabalho, porque as próprias empresas privadas vão dentro da universidade e contratam os profissionais. E foi o que aconteceu comigo. Eu estava numa universidade pública e fui contratado dentro da universidade ainda no segundo período. Então, isso me ajudou muito a adquirir experiência. Mas como é que foi, assim, para o lado do Lavalle, esse início de carreira na área de TI? Porque é um pouco complicado essa questão. Eu tenho experiência, mas preciso atuar. Não tenho experiência, mas preciso atuar. Uhum. Então, na época eu fiz segundo grau técnico, né? Então já comecei já a atuar na própria área de TI, já tinha um conhecimentozinho, né? E diferentemente do que é hoje, né? Aqui no Brasil, a gente tem alguns incentivos que o governo dá para que as empresas façam essa contratação inicial, né? Então, por exemplo, aqui na própria Record, a gente tem um jovem aprendiz aqui no departamento de TI, que uma pessoa que ele não tem uma formação técnica, ele não tem um conhecimento específico, e aqui ele vai ter justamente esse contato onde ele vai fazer uma inserção, né, e já vai começar a criar uma casca aí para poder se inserir no mercado de trabalho. Então ele já está começando a ver a parte do site da empresa, a dar aquele suporte de primeiro nível, né, para os usuários. Então, tipo, é uma experiência que ele não tinha. E ele não precisa necessariamente, no caso do jovem aprendiz, estar matriculado na faculdade, né? Então, é uma forma de você socializar, né, as pessoas que não têm oportunidade, não têm, de repente, condições financeiras de cursar uma universidade. Então, aqui ele dá o pontapé inicial, né, já começa a ganhar um dinheirinho ali dele e ele começa a se desenvolver. Da mesma forma, é a questão do estágio, né? Então, acaba que algumas empresas, né, fazem essa parceria aí com as universidades, com as faculdades, né, e faz com que aquele estudante ali ele possa ter justamente um contato profissional para que ele possa evoluir. Se você for falar do Lavalle especificamente, como eu falei, naquela época, eu fiz um estágio que não era remunerado, né? Então eu ainda negociei com, na época, não tinha essa obrigatoriedade das empresas terem que remunerar, né, o estágio. Então, eu consegui, pelo menos, o cara, com que a empresa pagasse minha passagem e com um pouquinho de tato, passando o tempo, né, mostrando um serviço, eles começaram a me remunerar. Né? Foi isso, basicamente. E o estágio inicial que eu tive foi através de uma empresa que prestava serviço para o colégio que eu fazia na época. Então, essa empresa desenvolvia sistemas de gestão escolar, né? Ela imprimia boletim, você cadastrava as notas, né? Então, toda a parte acadêmica, já naquela época, havia essa gestão, né, já através do computador, a despeito de não ter internet, quer dizer, você levava as informações todas para a empresa para poder fazer o cadastro, né? E depois você imprimia tudo e levava para a faculdade, depois para o colégio na época, né? E o colégio, depois, ele adquiriu o sistema e começou a utilizar a própria mão de obra para fazer essa gestão acadêmica, né? E aí eu comecei a trabalhar como programador Clipper, né? Então, comecei num estágio. E aí, depois comecei a trabalhar justamente programando em Clipper, desenvolvendo sistemas de gestão escolar. E aí é uma tem mais arcaica, né? Quer dizer, você não tinha esses grandes bancos de dados, você não fazia consultas relacionais, né? Então, mas você já tinha ali uma manipulação dos dados para gerar uma informação, né? Então, hoje, a informação, ela é poder, né? É o novo combustível da atualidade. E, tipo,
quem vem daquela época, né, e vem acompanhando a evolução tecnológica, pode ver, né, o quanto esse conhecimento do passado ele agrega, né, para que a gente possa evoluir cada vez mais. Então, é bem, bem legal, bem interessante. Agora, a carreira de TI é uma carreira que ela pode seguir por vários caminhos, né, vamos dizer assim. O cara pode seguir por um caminho de trabalhar com segurança da informação, o cara pode trabalhar até com gerenciamento de projetos, o cara pode trabalhar como desenvolvedor, e aí, com N linguagens diferentes, o cara pode se especializar em alguma coisa, enfim, o cara pode ir por vários ângulos, né? Agora, quando você inicia a carreira, né, não necessariamente você tem um direcionamento específico. Ou você faz de tudo um pouco. Como é que foi esse início do Olavale aí? Fazia de tudo um pouco ou já era direcionado para desenvolvimento? Então, hoje a gente tem que ser um pouco, né, polivalente. A gente tem que ter um palmo de conhecimento de tudo, né? Mas eu, como sugestão, eu acho que a pessoa tem que ter um aprofundamento numa área que ela realmente goste, que é aquilo ali que ele vai levar para a vida. Mas o restante do conhecimento da área de TI, né? A TI, ela tem vários nichos ali que você pode atuar. Tá? Então, se o camarada ele se especializar só em banco de dados, né, ou só no desenvolvimento, ou web design, né, a parte de infraestrutura, beleza, ele tem que atuar naquilo que ele é feliz. Né? Mas aí tem as outras condicionantes, você tem que olhar, né? Pô, o que vai me remunerar melhor, o que me traz mais oportunidades. Então, às vezes, o fato de você ter outras competências dentro da própria TI faz com que, de repente, você tenha novas oportunidades, né? Você consiga conquistar outros espaços aí em determinadas profissões e oportunidades que você tenha. Tá? E aí, por exemplo, a TI está mudando muito, né? A gente já vem acompanhando isso ao longo do tempo, e algumas áreas dentro da própria TI, assim como algumas profissões, elas tendem a diminuir, né, as suas contratações. Né? Essas profissões assim com trabalhos muito repetitivos. Oi, caiu? Voltou? Eu tinha sido derrubado aqui por uma queda de energia, mas voltei. Ah, entendi, você adaptou aí. Não, beleza, eu estava falando aqui o seguinte, que algumas profissões, né, elas tendem a cair em obsolescência, né? Então, esse é um movimento natural, até por conta da própria tecnologia, que faz com que a máquina ou alguns algoritmos, enfim, elas consigam fazer aquela atividade, né, de maneira mais precisa e assertiva e mais rápida. E dentro da própria TI também existe a obsolescência de algumas funções. Tá? Então, até assim, de repente alguém aqui que possa estar me escutando, né, possa ficar chateado e tal, e falar assim, não tem esse ponto de vista, não acho que é bem assim. Né? Mas como a gente está virtualizando tudo, né? Então, por exemplo, aquele pessoal de infra, de suporte, né, que lidavam diretamente com manutenção de equipamento ou trabalhavam montando estruturas de servidores, de redes físicas, por exemplo, eles podem ter uma quantidade de vagas aí de trabalho, né, em termos de mercado menor. Tá? Porque agora a gente está virtualizando tudo, então... E você só tem... para você fazer um adendo aí no que você está falando, aqui em Portugal, os bancos, na sua grande maioria, ainda utilizam COBOL. Caramba! Tá? Então, aqui, em muitos casos, você vai no LinkedIn procurar vaga e tem gente procurando recurso de COBOL, e não tem. Isso aí está escasso no mundo todo, né? Mas é aquilo... É uma coisa que vai findar, né? Mais cedo ou mais tarde vai acabar, mas que hoje ainda é requisitado. Então, assim, você vê profissionais muito antigos que trabalham com isso, que precisam com urgência, reformar o seu conhecimento para que não fique ultrapassado. Apesar de hoje ainda ter, em algum momento essas empresas vão deixar de ter esse tipo de tecnologia. Não, isso é curioso porque, na verdade, muitas instituições, ainda mais as financeiras, elas utilizam essas tecnologias mais antigas, porque a tecnologia está funcionando e o custo da mudança é alto, né? Então, não vale a pena você migrar para uma tecnologia mais nova, porque vai ter um custo para você ter, entre aspas, o mesmo resultado. Né? Então, você vê, você está falando de COBOL.
Na época lá que eu comecei a trabalhar com o Clipper, eu estudei COBOL no meu colégio, lá no ensino médio, no segundo grau. Então, é algo que eu só usei naquela época para estudar e nunca mais vi. E aí, quer dizer, tem empresas financeiras aí utilizando. Né? Então, acontece muito disso. Agora, uma das principais coisas, Dola, que faz diferença no recurso hoje, no currículo, tá? De um profissional de TI, quando vai, por exemplo, se candidatar a uma vaga internacional, é quais foram os principais projetos, relevantes que ele participou. Ou seja, o que ele desenvolveu e o que ele entregou realmente de resultado nos projetos que ele participou, né? Isso é muito importante. Quais as tecnologias que ele conhece, quais os projetos que ele participou, o resultado que ele alcançou e aonde ele pegou o projeto e aonde ele deixou a empresa no final do projeto. Isso é muito importante quando você vai se candidatar a uma vaga, tanto no Brasil quanto internacional. Agora, pensando na carreira do Dola Valle, os projetos que o Dola Valle participou lá no início, aqueles projetos mais importantes, foram fundamentais para alavancar a carreira dele? Então, na verdade, eu fui fazendo uma ascensão, né, que eu fui passando basicamente por todos os níveis aí dentro da área de TI. Então, comecei lá como estagiário, fui técnico, limpava cabo de rede, enfiava embaixo de mesa, abria computador, né? Então, comecei lá do básico, né, e fui evoluindo. E aí, eu sempre gostei dessa parte de desenvolvimento, né? Comecei a trabalhar com programador. Então, desde a época do desenvolvimento de softwares de gestão escolar, né? E aí, fui evoluindo. Né? Nos 9 anos que eu passei no Exército, né, eu mexi com TI, mas aí era mais uma parte acessória ali para geração de documentação, meio que um GED, né? E já depois, quando eu saí do Exército, eu comecei a programar. Então, comecei a programar em VB6, .NET. E aí, comecei a desenvolver sistemas de segurança, né, atrelado à segurança patrimonial. E aí fazia controle de acesso com sistemas interligados em catracas, cancelas, né? Com utilização de CFTV também integrado ao sistema. E aí, tipo, cada fase, né, requer de você uma demanda para determinados projetos e não necessariamente aquela experiência que você teve naquele dado instante, naquele momento, ela pode te ajudar assim, para o futuro, porque a tecnologia também ela muda. Tá? Tem até uma sigla que o pessoal utiliza, né, que é Long Life Learning, que você vai continuar estudando, né, infinitamente até o final da sua vida. Então, porque você vai se preparando para projetos diferentes do que você já vivenciou. Né? A experiência ela vai te ajudar? Vai. Mas, fatalmente, você vai se deparar com coisas novas. Né? Então, eu acho que os desafios eles foram aparecendo conforme, né, eu estava passando por aqueles momentos. Então, depois, quando eu fui para a TOTVS, aí eu já vivenciei uma outra realidade. Então, ali a gente focava muito em projetos de implantação do RP, né, dentro dos módulos, né, que a gente tinha que fazer a implantação dentro da empresa. Então, pô, participei de projetos interessantes, né, na cervejaria Itaipava, fui para a Casa da Moeda, fui para Macapá uma vez, lá para o norte do Brasil, também participar da implantação lá na mineração Pedra Branca da Mapari. Então, foi bem interessante. E aí, a gente começa justamente ver os pilares aí que regem não só a questão da tecnologia focada em RP, tá? Mas a essência da TI ela é muito ligada a pessoas, processos e a própria tecnologia. O RP também está baseado nisso, né? Então, aí eu comecei a ver as regras de negócio, como é que a empresa funcionava e o que eu poderia customizar, né, nesses sistemas, que aí também trabalhava na parte de programação, usando a DVPL, né, focada no próprio Proteus. Então, o que eu poderia alavancar ali para beneficiar a empresa, né, fazendo essas customizações aí. Então, foi muito enriquecedor aí para o meu aprendizado, né? E eu, na verdade, dentro dessa questão de customizações aí atreladas ao RP, eu fui evoluindo também, né? Então, fui analista pleno, cheguei a especialista. E aí, quando você chega a especialista, né, você vai pegando os projetos aí, aí você tem um dilema, né? Você vai ser o especialista, né, até o final da sua carreira, ou, de repente, você vai
canalizar ali para nível de gestão. Tá? E aí é um divisor de águas realmente, porque trabalhar como gerente, trabalhar com gestão, não é a mesma coisa de você ser especialista quando você é muito hands-on, né? Você resolve os problemas. Agora, você vê no mercado que existem alguns gerentes de TI que são pessoas que elas até têm a visão técnica, que elas conhecem as soluções, só que, tipo, talvez como elas não tenham metido a mão na massa, não tenham sido tão hands-on, elas não conseguem fazer ter uma visão macro, né, do esforço que se tem ali para montar um projeto assim com uma magnitude um pouquinho maior, né? É uma coisa mais complexa ali para elas. Então, esse lado de gestão, você tem que trabalhar ele, né? Tem outras competências que você passa a ter que ter, né? Que você tem que incorporar no seu cotidiano para que você consiga fazer uma boa gestão. Que aí você começa a lidar com gente, né? Você passa a ter uma equipe, aí tem essa questão comportamental, atrelado à questão técnica também, né? Que você também tem que entender lá o desenvolvimento que cada elemento da sua equipe está realizando. Né? E aí, depois que eu passei a trabalhar a nível de gestão, quer dizer, essa parte de gestão do próprio ERP pela experiência técnica do passado, né, facilitou muito, né, a questão da gestão de TI, mas foi legal pelo fato de eu participar de outros projetos que são bem interessantes e que fazem parte do cotidiano de uma série de outras empresas, né? Então, como eu falei, o comércio eletrônico está ficando muito forte, então você fazer integrações de um sistema de gestão de um ERP com integração de marketplaces, né? Você integrar com uma Amazon, uma B2W, ou você desenvolver um site e fazer uma integração com o seu ERP, né? Fazendo a gestão ali do seu estoque, né, no banco de dados. Isso é bem interessante, está bem em voga, né, agora no momento. A América Latina, ela tem uma participação muito grande na parte do comércio eletrônico, né? Ela tem uma participação de cerca de 21%, né, de toda a movimentação de comércio eletrônico, né, no mundo todo. E aí ela perde lá para a região asiática, né? Então, a pandemia, todo mundo fala, né, que a gente evoluiu 10 anos aí em 4 meses. E a gente está potencializando justamente essa questão do varejo online. Então, as empresas, elas passam a ter que ser disruptivas, elas têm que mudar a forma de venda, né? A experiência que ela passa ali para o cliente, ela tem que ser diferente. Então, algumas empresas já quebraram, infelizmente, outras se adaptaram e passaram a não atuar tão somente no varejo físico, né? Então, migraram para o online e tiveram que mudar seu modelo, né, de negócio, né, montar promoções e fazer com que a experiência, né, do cliente seja agradável, né, na verdade. Então, e não, com certeza, com certeza. E hoje, principalmente quem trabalha com desenvolvimento, pensando em experiência do cliente, também tem que ter muito essa visão de o que o cliente vai ter ali como experiência final no momento da compra, o que vai facilitar ou, vamos dizer assim, dificultar a compra do cliente no momento final. Quanto mais fácil ele puder comprar, melhor, né? Agora, pensando nessa cabeça do Dollavalle enquanto gestor, né? Vamos pensar assim, o Dollavalle sai de um período onde ele sai de estagiário, vai até especialista. De especialista, ele pensa assim, cara, vou seguir por uma carreira mais de gestão. Então, eu não necessariamente entrego só o que eu preciso entregar de resultado dos projetos que eu recebo. Mas eu preciso também agora gerir uma equipa aqui em Portugal, uma equipa de pessoas. E eu preciso fazer com que essas pessoas se desenvolvam, né? Que essas pessoas cresçam, etc. E, além disso, preciso reconhecer nessas pessoas o quanto elas são boas e encontrar talentos, vamos dizer assim, né? Porque é muito melhor você encontrar um talento que você possa lapidar ele e transformar ele num grande profissional do que você contratar um profissional muito caro. Sim. É aquela coisa de você contratar um jogador e na base e fazer ele crescer e ganhar dinheiro com ele no final, ou você contratar um jogador muito caro. É basicamente essa analogia. Mas, assim, pensando no aspecto de
um profissional enquanto júnior, né? Como que o Dolavalle vê isso? A condição de evolução desse profissional na cabeça do gestor? O quanto que eu preciso fazer para ele se desenvolver, se tornar um profissional especialista, enfim, poder entregar muito mais do que ele pode hoje? Então, lidar com pessoas é algo extremamente complexo, né? E quando você está na função assim de gestão, né, você não incorpora simplesmente a função, né, que você está exercendo, né, como gerente de TI, que está tomando conta da área. Então, eu sempre falo que existem dois pilares ali, quer dizer, tem a chefia e tem a liderança, e que necessariamente são coisas distintas. Para você justamente conduzir essas pessoas, né, e traçar ali o direcionamento para elas, né, para elas entregarem melhor, né? Então, eu sempre falo que é o seguinte, né? Chefe é aquele que faz com que as pessoas façam. O líder é aquele que faz com que as pessoas queiram fazer, né? Então, a questão da liderança já facilita, né, para que você tenha um ambiente agradável e produtivo, que você consiga dar um direcionamento ali para o seu colaborador ali, aquela pessoa que está na sua equipe, para que ela desempenhe melhor, né? Então, tem essa questão aí, nossa aqui da equipe, né, dentro da TI, mas também tem um pouquinho da questão da empresa, né, que ela também tem que ter um plano de cargos e salários, né, tem que dar uma visibilidade dos steps ali para onde o colaborador ele pode evoluir, né? Não adianta também eu prometer mundos e sonhos se a empresa também, né, dá o apoio. Então, é o que muitas empresas fazem no mercado, colocam aquelas questões de step e tudo mais. E aí você faz aquela questão da avaliação, né? Mas Agora, o. como é que você consegue ver, como é que você, rapidinho, como é que você consegue ver o que o cara promete na entrevista para o que ele realmente pode entregar? Porque uma coisa, por exemplo, na minha área de vendas é muito fácil de saber, cara. O cara prometeu entregar um resultado X. Se ele não entregou, ele não é capaz de entregar o que ele prometeu. Agora, pensando enquanto o Dolavalle gestor na área de TI, você consegue ter uma visão real ali durante o processo seletivo que aquele profissional pode ou não entregar o resultado que você quer? Boa pergunta, né? Na verdade, eu sou da máxima que você não controla aquilo que você não mede. Então, hoje em dia a gente tem KPI para tudo, né? Então, dentro da TI, não é diferente. Você mensura, né, o desenvolvimento da sua equipe. E aí, normalmente, todas as áreas de TI, quando tem uma estrutura básica, elas trabalham com sistemas de chamado, né? Então, quer dizer, tem as demandas cotidianas, né, de incidentes e problemas que você resolve, e tem os projetos. E aí, quer dizer, cada um dentro da equipe ali, dentro da sua função, seja de infraestrutura, seja de sistema, vai atendendo chamados, quer dizer, tem um prazo para cada tipo de chamado, e você vai começando a fazer, faz o acompanhamento de quanto ele está performando. Então, ele consegue dar uma solução para o chamado no tempo hábil, né? Quantos chamados ele estourou o prazo? Então, você gera um indicador no final, que você tem uma visão, né, do quão competente é aquele profissional, né? Se ele pode evoluir, quer dizer que ele desenvolve muito rápido, ele entrega, ele resolve chamados, né, de maneira assertiva sempre. Então tem isso, é uma forma que você tem de mensurar esse seu colaborador. Agora uma questão assim interessante, por exemplo, processo seletivo, né? Na hora que você vai fazer uma contratação de uma pessoa técnica, como é que você sabe se o cara vai realmente performar bem, né? Ele vai chegar lá e falar assim, não, eu faço isso tudo, né? Eu faço e aconteço, mas normalmente o que eu faço, né? Quando eu faço a contratação, eu boto uma provinha, até pelo conhecimento acadêmico que eu tenho, né? Já simulando como se fosse o cotidiano, né? É uma prova já um pouquinho mais nervosa, que o cara não consegue desenvolver, resolver a prova em uma hora. Então eu dou a orientação antes de fazer a prova, eu falo para ele, ó, você tem, dá uma, eu leio a prova com ele, ó, você tem esses problemas. E você tem uma hora para resolver eles, né? Aí ali eu avalio, inclusive, o senso de priorização do camarada, né? E a quantidade de soluções que ele dá em cima da prova, né? E aí, tipo, já aconteceu de pessoas participarem do processo seletivo, o cara olha para a prova, ele olha para mim, abandona a prova e vai embora. E não é nada assim, não é nenhum bicho de sete cabeças, era uma prova focada na vaga, né? Então você Mas imagina. já é uma pressão, já é uma pressão. Já é uma pressão, exatamente. Mas foi curioso, quando o camarada falou, cara, tu quer tentar fazer alguma coisa? Não, eu não quero tomar o seu tempo aí e tal, nem o meu, eu também quero seguir meu rumo aqui. Mas é curioso, né? Então, outra questão também, quer dizer, o KPI ele vai mostrar ali como é que
profissional ele está performando ao longo do tempo, né, dentro do período. A outra questão são os projetos, que o projeto ele tem uma série de atividades, né, tem demandas ali que tem prazo, envolve custo, né, e tem entregáveis maiores. Né. Então, essa questão do comprometimento com prazo, apesar da pressão, todas as empresas elas pressionam para que as pessoas entreguem rápido, né, com qualidade, usando a menor quantidade de recursos. Né. E entreguem mais e menos tempo, né? Menos tempo. Então, aí entra muito a questão humana, né? O lado humano, né? Dessa questão de gestão, da liderança, de você estar junto, né? Não adianta você simplesmente delegar atividade para a equipe e mandar todo mundo desenvolver, fazer os trabalhos. Então, é importante que você esteja junto, que você acompanhe, você entenda a dificuldade que aquele profissional está tendo. Se o cara tiver que, de repente, virar a madrugada fazendo algum trabalho específico, né? Mesmo que você não meta a mão na massa ali porque não compete, de repente, um requisito muito técnico, né, que o colaborador vai fazer, mas você está ali junto dele, pô, está precisando de alguma coisa, eu posso te ajudar, né, de repente bota um outro recurso para assessorar. Isso é importante porque, por mais que o camarada cumpra a meta dele dentro do projeto, ele vai sentir ali que ele está tendo apoio da gestão. Né? Então, isso faz parte da liderança. Né? E tipo assim, eu meio que fiz uma adaptação, eu fiz CPOR, né? Então eu cheguei até ao posto de primeiro tenente lá, então eu era tenente de infantaria, e lá no CPOR eles ensinam muito isso, né? Essa questão de você cultuar a liderança, né? De você estar junto lá do combatente, né? Do combatente lá do seu pelotão. Eu fiz meio que uma adaptação, né? do meio militar, né? Para o meio corporativo. Então eu uso muito desses conceitos aqui para estar apoiando a minha equipe, para trazer eles juntos a mim, né? E outro detalhe curioso, né, que você está falando aí dessa escalada da carreira, na situação anterior, na empresa anterior que eu trabalhei, né, quer dizer, eu tinha uma equipe muito mais jovem. Quando você é mais velho que a equipe, né, naturalmente, você se coloca numa posição ali, né, de um cara, em tese, né, mais experiente, né, até pela sua idade, sua posição que você está ali. E aí, aqui já foi uma situação diferente, né, comecei a trabalhar com uma equipe mais velha, né, que já tem tempo de experiência na área de TI. Então, a relação com a equipe ela passa a ser diferente. Né? Porque a questão cultural, né, e os valores de uma equipe mais velha, mais sênior, né, com mais experiência, passa a ser outro. Então, você também tem que mudar a mentalidade, a forma de lidar com as pessoas, dessa aproximação. Né? E eu já dei uma disciplina, né, lá no Infinet, que é justamente dessa questão de gestão de pessoas de TI. Então, na disciplina mesmo, eu prego muito isso. Né? Esse lado humano ele é muito importante para fazer com que a gestão funcione. Né? E eu já tive bons resultados por conta disso. Não, sim. E essa questão da idade tem a ver com que instalação você está, né? Em que idade que você está, como que funciona a tua mente ali na idade que você está. Agora, assim, quando eu saí do Brasil, a visão que eu tinha, tá? Assim, pode ser uma errada, uma visão errada, não sei. Mas é que a tecnologia, pensando em sistemas muito mais para automação de processos e automatização de coisas dentro da empresa, isso ainda era visto muito como custo. Uhum. Tá? As empresas ainda olhavam muito como custo, os diretores, os gestores no geral olhavam isso como custo e não evoluíam para isso. E aí, por mais que você tentasse, no meu caso, eu sou um cara que tento levar a inovação para as empresas, e as empresas olham isso como custo, acaba não evoluindo por um motivo seguinte. Isso tem a ver muito com como está o mercado de TI naquele momento. O Dolavalle até falou sobre isso. Hoje, nós evoluímos aqui no mundo, né? O mundo como um todo evoluiu anos em meses, em virtude da pandemia. As empresas que não tinham um pensamento digital obrigatoriamente precisaram ter, porque começaram a fazer reuniões online, começaram a utilizar o teletrabalho. Então, todo mundo começou a se reinventar nesse momento de pandemia. Algumas empresas cresceram muito, outras nem tanto. O comércio eletrônico bombou como nunca no mundo inteiro. Aqui em Portugal, por exemplo, era um mercado que existia, mas não era um mercado tão forte assim como já era no Brasil. No Brasil tem várias empresas, Rappi, iFood e várias outras empresas de entrega e de
principalmente comida e de uma série de outras coisas. Aqui em Portugal, nem tanto. E em Portugal também cresceu muito o mercado de comércio eletrônico. Mas, assim, pensando na mentalidade e no mercado de TI, você acha que as empresas, no geral, ainda veem tecnologia como um custo, ou as empresas realmente conseguem ver que a tecnologia pode ser um aliado na evolução e no crescimento das companhias? Então, eu vejo que as empresas assim, mais antigas, né, elas sempre viam a TI como um custo, e as empresas assim, mais modernas acabaram vendo que aquilo ali é um divisor de águas, na verdade, passou a ser investimento, e que faz com que a empresa ela tenha um posicionamento totalmente distinto no mercado, né? Então, essas tecnologias disruptivas, né, você acaba tendo que pensar fora da caixinha, né? Você pega, por exemplo, um Netflix da vida, né, que já foi uma baita evolução, né? Quer dizer, a gente tinha aquelas locadoras antigamente, aí veio os canais de Blackbuster. E aí, tipo assim, você estabelece essa tecnologia e você já tem que pensar no futuro, né? O que você vai fazer para evoluir, né? E aí você usa a tecnologia estrategicamente. Então, hoje, por exemplo, o concorrente da Netflix, né, não é uma Disney Plus, né, não é o YouTube Premium. Na verdade, você vai pegar um PlayStation 5 e a pessoa vai deixar de, por exemplo, assistir um canal de streaming e vai passar mais tempo ali ligado na televisão, mas não assistindo mais Netflix, né? Então, tipo, é o que acontece, por exemplo, no meio editorial. A gente tem muita gente que lê o livro físico, né? A gente tem também as versões digitais, audiobook, e-book, né? Mas eu particularmente, eu vejo que, por exemplo, a concorrência, né, do meio editorial não é basicamente as outras editoras, né, que publicam outros livros. Você vai deixar de ler um livro para ficar no Netflix, por exemplo, né, para passar um tempo ali em contato com a rede social. Então, tem uma série de novos entrantes e você tem que utilizar, por exemplo, a tecnologia a favor de potencializar o seu negócio. Então, a gente já tem que pensar mais à frente. É. A exemplo disso que eu estou falando, né, a Apple ela já está em fases de teste aí de uma nova tecnologia, né, que é o óculos dela, né, que vai ser o Apple Glass, não sei o nome exatamente que eles vão dar, né? Mas a ideia é que esse óculos ele trabalhe com realidade mista. E toda vez que a Apple ela lança uma tecnologia no mercado, ela é disruptiva, ela muda o mercado como um todo. Sim. Desde a época que ela lançou, né, lá o celular, né, o iPod, enfim. Então, como é que vai funcionar essa tecnologia de realidade mista, né? Você vai usar o óculos, só que você vai ver a imagem, né, a imagem real através do seu óculos, misturada com uma imagem virtual. E aí você vai ter uma série de aplicações, né? Você vai poder andar na rua, por exemplo, aí você vai olhar para um prédio, já vai aparecer ali o endereço quer dizer, você vai enxergar a rua, né, igual no Google Maps, com o nome dela, vai estar ressaltando ali o número daquele prédio, quais são as salas comerciais que compõem aquele prédio, tudo saltando na sua vista, né, de forma automática. Então, quer dizer, o próprio Waze deve mudar. E, por exemplo, aplicativos de gestão, vamos pegar um exemplo aqui da Record, que a gente tem um depósito gigante com várias posições de endereço, com vários livros, né? Você vai entrar no depósito e aí, quer dizer, aquela tecnologia já vai estar conectada no seu banco de dados, junto com o seu ERP, já vai ressaltar lá dentro do depósito quais são os livros que estão armazenados ali em cada uma daquelas posições, né, com as quantidades. Então, isso aí é uma tecnologia que já está vindo, né? Eu acredito que daqui a 5, máximo 10 anos, a gente vai estar utilizando essa tecnologia e vai ter uma série de aplicações novas. Então, por exemplo, a nível do cliente ali no contato dessa tecnologia, você vai entrar numa loja, você vai ver uma determinada roupa e, sei lá, os caras podem fazer alguma coisa assim que você vai botar aquela roupa ali no manequim, você vai ver com seus olhos as roupas que você selecionou, fazendo um preview, né, daquilo que você quer comprar, tá? E aí quando você pergunta assim, a tecnologia é um custo? Não, isso daí você vai usar de forma estratégica. E aí você vai precisar de profissionais que tenham essas competências, por exemplo, para desenvolver esse tipo de tecnologia. E essa é uma tecnologia que está vindo aí, que é, por exemplo, a gente não tem profissional ainda disso, né? Então, quantas vagas aí não vão abrir para um
né, para um desenvolvedor que vai trabalhar, né, nesse nível de mercado aí focado no varejo online, que vai ter novas experiências com clientes. Agora, pensando nessa questão que você estava falando da TI estratégica, eu penso muito nisso, que é o quanto o gestor de TI, e aí aqui do meu outro lado, o cara que leva as soluções para as empresas, o quanto o gestor de TI está preparado para levar as tecnologias para as áreas de negócio. Vamos imaginar assim, por exemplo, o gestor de TI, né, pelo menos na minha visão, tá, inclusive aqui em Portugal também, se os portugueses tiverem assistido, os gestores de TI aqui em Portugal vão confirmar. O gestor de TI, no geral, ele pensa que gera valor para ele o que é pertinente à operação dele. Ou seja, cara, se eu vou resolver um problema da segurança da informação, que é relativo à minha área de TI, se eu vou resolver um problema que é pertinente ao meu banco de dados, se eu vou resolver um problema que é pertinente a alguma coisa desse tipo, assim, muito relativo à tecnologia, ele pensa que ele tem que colocar aquilo no, como se assim, no orçamento dele, no que ele quer investir. Mas falta muito, na minha visão, tá, na mentalidade do TI, do gestor de TI como um todo, levar para as áreas de negócio o que é a tecnologia das empresas, sabe? Dentro das empresas. Cara, eu vou levar para a área de RH uma plataforma muito diferente de uma startup, sei lá o que for, na área de RH. Eu vou levar para a área de logística um WMS muito diferente. Eu vou levar para a área de produção alguma coisa que é muito disruptiva para as máquinas. Assim, eu acho que falta muito na mentalidade do gestor de TI pensar realmente em tecnologia como um motor para fazer com que a companhia que ele trabalha cresça, sabe? E assim, é muito uma visão que eu tenho no sentido de pensar que a tecnologia pode ser um aliado e que o gestor de TI vai ter essa mentalidade. Agora, pode ser uma percepção só minha. Do outro lado, tem o Dolavalle aqui, que é gestor de TI, pode falar assim, não, cara, a gente realmente pensa em levar, só que não tem orçamento, algo do tipo, entendeu? Mas assim, eu queria saber, na visão do Dolavalle, o que ele pensa com relação a isso. Realmente existe uma coisa assim, intrínseca no gerente de TI, no IT manager, que isso é custo para mim e vai me gerar trabalho, tá? Ou não, eu quero sim levar isso aqui para a área de negócio. Eu quero ser o gerador de tecnologia dentro da empresa que eu trabalho. Então, na minha visão, eu acho que o futuro do gerente de TI é o cara que vai promover tecnologia realmente, né? Ele tem que estar, além do seu tempo, ele já tem que começar a enxergar o que está vindo por aí. E ele tem que dar essa consultoria, né, para a alta direção da empresa. A questão é que, para fazer determinadas mudanças, você enfrenta muitas questões culturais e tem as questões departamentais, até o funcionamento da própria empresa, e geralmente essas mudanças são lentas, né? Quando você começa a montar um projeto, né, que vai promover mudanças em uma determinada área, um departamento, né, um setor da empresa, geralmente são projetos grandes, né, que envolvem muita gente. Então, quem tem que comprar inicialmente essa mudança, seja um WMS mais robusto, né, uma ferramenta específica, como você colocou como exemplo, a área de RH, é óbvio que você tem que inicialmente ali, conversar com o responsável da área direto, né, ele vai enxergar ali, vai ver benefícios, né, nessa mudança, só que envolve outros aspectos, né, tem a questão estratégica da empresa, tipo, eu vou estar investindo mais na área comercial, eu vou investir em marketing e tal, e não quero investir, de repente, numa ferramenta de RH ou trocar um WMS. Então, a empresa, a direção, ela tem a visão do caixa como um todo e qual a área que ela vai querer focar mais a estratégia. Né? Mas é obrigação, eu acho, do gerente de TI, pelo menos colocar o que pode ser feito como melhoria, né? Quais são os benefícios daquilo ali. E aí vai muito também justamente da questão cultural. Quanto mais robusta, quanto maior a empresa, ainda mais, por exemplo, se tiver a questão de ser uma empresa familiar, que ela fica muito focada, né, nas atividades de como elas são e como sempre foram, né? Aí as mudanças passam a ser um pouco mais lentas, né? Mas eu acho que o gerente de TI, né, na função que ele exerce hoje,
ele tem que estar antenado aí com o futuro e tem que estar assessorando tanto a direção da empresa, né, quanto as áreas, para que elas possam evoluir e trabalhar melhor. E aí, em relação, por exemplo, aos projetos, eu vejo que também o cenário mudou um pouco. Antigamente, você tinha projetos muito robustos, né, que davam muito trabalho, e aí, quando você ia implantar um sistema, pô, um projeto que, de repente, ia durar 6 meses a 1 ano, passa a ser 2, 3, né, dependendo da complexidade. Mas a própria TI agora passou a utilizar software as service, né, usando SaaS. Quer dizer, você contrata ali um serviço de software e você pode usufruir, né, de todas as benesses ali do SaaS, apenas trabalhando com a parametrização, com a configuração do sistema, adequando ele à realidade da sua própria empresa, né? E outro detalhe também importante, né? Quer dizer, quando você usa o SaaS, você acelera ali o seu projeto, você consegue desenvolver um projeto de forma mais rápida, né? Então, aquela questão de prazo, custo e qualidade na implantação de um software, né, e com as regras de negócio, toda a implementação ela tende a ser mais rápida. Tá? Então, é isso. Eu acho que o gerente de TI ele tem que estar assessorando ali constantemente a diretoria, dando direcionamento e vendo o que é possível fazer. Né? Porque a gente não toma a decisão sozinho. A gente precisa do aval da diretoria, né, e das áreas para que as coisas evoluam. Né? Nem sempre... uma tecnologia nova é a melhor tecnologia para ser implementada na empresa. Tá? A melhor tecnologia é aquela que é adequada à realidade que a empresa vive, na verdade. É isso aí. Eu acho que o papel do gerente... Eu penso como gerente de TI 4.0, vamos dizer assim, é o gestor de TI que vai ser realmente promotor de tecnologia para as áreas de negócio. Assim. Eu vejo esse profissional como muito diferenciado, que é o profissional que vai pegar determinada tecnologia e vai levar para todas as áreas de negócio específico e vai gerar valor e vai mostrar que a tecnologia pode ajudar aquela área específica a crescer, entendeu? Eu acho que esse é o gestor de TI que vai despontar aí para os próximos anos. Vou te dar um exemplo aí. Você falou da logística 4.0 aí, né? O parque de equipamentos, de máquinas, né, da indústria brasileira está numa média de 15 anos. Tá? E aí são equipamentos que são mais antigos, eles não têm, né, os recursos aí de IoT, né, para você fazer a conectividade entre uma máquina e outra, para elas se conversarem, para você ter uma produção mais assertiva e mais rápida. Existem projetos, por exemplo, de adequação da indústria, que aí você bota uma série de sensores, né, de equipamentos aí que você consegue customizar e adaptar uma indústria que não é 4.0 para que ela vire 4.0. E aí, por exemplo, esse é um tipo de projeto que algumas empresas já vendem isso, né, mas mesmo você sabendo que existe isso como solução, nem toda indústria quer fazer essa adequação. Para ela, do jeito que está funcionando, está bom. Eu, como gerente TI, eu conheço essa adequação, eu vejo as possibilidades, né, e os benefícios, mas nem sempre você consegue convencer a diretoria a executar esse tipo de projeto. Ela vai ver como custo, né, como você mesmo disse aí. Né? Mas aí... Depende muito também de como a alta gestão analisa a tecnologia, não só como gerente de TI analisa também. Né? Cara, legal. Já estamos aqui há quase uma hora, aqui pouquinho, quase chegando a uma hora ao vivo, e eu vou tentar evoluir mais essa nossa conversa para pensando mais na carreira de TI, tá? Beleza. Pensando na carreira de TI, Dola, uhum. Sempre fica aquela coisa que é o seguinte, cara, muita gente diz que a prática é muito melhor do que a formação, tá? Aqui, por exemplo, em Portugal, em muitos casos, se contrata a pessoa muito mais pelo que ela já entregou de resultado, o que ela já desenvolveu de projetos, do que necessariamente pelo que ela, por onde ela se formou, ou pela pós-graduação, mestrado que ela fez. Então, assim, como é que o Dola Vale vê isso? Assim, a prática versus a formação. Qual a importância disso tudo na hora de alcançar as melhores oportunidades no mercado? Eu vejo que equilíbrio é tudo na vida, né? Inclusive no aprendizado em si. Esse modelo novo que a gente tem de acesso à informação, né, que tudo é muito fácil,
Se eu quero saber como é que eu faço determinada coisa, eu vou no YouTube, digito lá, vai ter um canal lá que vai me ensinar, seja uma questão profissional, desenvolvendo uma determinada ferramenta, mexendo num banco de dados. Então, hoje em dia, é muito fácil você fazer com que as coisas aconteçam, né? E o fato de você ter essa prática, né, de você ter desenvolvido projetos, é legal, é bom, né, isso é engrandecedor, você vai evoluir, mas eu vejo que o meio acadêmico, ele também dá um direcionamento, ele abre uma visão que talvez você não conquistaria se você pura e simplesmente fosse um autodidata, né, e que você participasse simplesmente de projetos, tá? Porque o meio acadêmico, ele te instiga, ele te dá um direcionamento, né? Ele faz com que você tenha uma visão diferente das coisas. E ele vai meio que te especializar, né, num determinado assunto. Porque quando você começa a desenvolver uma atividade sozinho, quer dizer, quando você começa a crescer e tal, aqui você pode até ter evoluído bem, né, você pode estar programando bem, né, você pode ter um conhecimento técnico muito bom, mas você pode ter uma série de lacunas ali também. Tem muita coisa que passou batido, que você não viu. Você podia estar performando melhor. Você poderia estar usando uma técnica melhor. Você poderia ver a parte de gestão de uma maneira diferenciada. Usar outras ferramentas, caso você tivesse, por exemplo, feito alguma especialização, uma faculdade, né? Aí vai muito do perfil de cada um, né? O cara vai fazer um mestrado, ele, de repente, quer trabalhar aí fazendo pesquisas, né, no meio acadêmico. Então, eu sou a favor do equilíbrio. Também o cara, por exemplo, que é puramente acadêmico, ele não tem a visão prática, né, e também vai ter lacunas, porque ele vai ser um cara muito teórico, né? Então, ele também não vai conseguir entregar muito bem, tá? Então, eu acho que tem que ter as duas coisas. E eu estou falando isso só para... Eu estou falando isso só para o pessoal perceber aqui melhor porque eu estou falando isso, porque assim, no mercado internacional, em muitos casos, para você conseguir acessar um visto de trabalho, seja para uma atividade altamente qualificada ou qualquer outra coisa, em muitos casos você precisa apresentar o teu diploma, o teu certificado. Então, por mais que você seja muito bom no que você faz, se você não tiver, por exemplo, vou te dizer pela Austrália que é assim, se você não tiver um diploma para uma atividade altamente qualificada, você não consegue entrar. Aqui em Portugal, o Tech Visa, que é o visa específico para quem trabalha na área de tecnologia, você tem que apresentar também. Então, em muitos casos, você precisa apresentar o teu diploma. E mercados, como o de Portugal, que é um mercado, vamos dizer assim, conservador, a empresa ainda te solicita, por exemplo, no meu caso, a empresa solicitou, ó, envia para mim o teu diploma, onde você se formou, o que você fez, porque como pré-requisito para essa vaga, você precisa ter um ensino superior. Claro que existem mercados que não, as empresas, em algumas empresas muito inovadoras, já não pedem isso, mas na sua grande maioria, principalmente pensando aqui no mercado internacional, as empresas vão validar se você realmente fez aquilo ou não, se você já se formou ou não naquela área específica. Agora, no Brasil, tem vários cursos na área de TI, né? Tem ciência da computação, tem sistema da informação, tem engenharia da computação, tem outros específicos como, o cara vai se formar em rede, em análise e desenvolvimento de sistemas. E aí a pergunta que eu faço do Olavale, até que tem uma experiência acadêmica, como é que a pessoa que está iniciando a carreira ou quem quer escolher um curso agora, como é que o cara faz para escolher um curso correto para iniciar a carreira dele? Então, a gente tem um leque de opções aí dentro da área de TI, né? Mas vai depender muito do direcionamento aí de trabalho aí que você vai, né, desbravar no meio profissional. Por exemplo, no meu caso, né, que eu trabalho especificamente aí com a parte de TI para indústrias, é bem interessante, né? Porque normalmente quem faz a avaliação prévia ali do currículo, né, quando vai olhar o que você fez, ele vê lá se você é simplesmente formado em TI, né? Então, por exemplo, eu fiz tecnólogo e processamento de dados. As tecnologias que eu estudei na faculdade, elas basicamente não existem mais, né? Não se utiliza. Mas o fato de eu ter sido formado, né, numa faculdade, né, atrelada à área de TI,
já me capacita para o mercado, vamos botar assim, já dá uma chancela. E o tecnólogo, na época, né, se fazia em 3 anos, né, interessante. Aí depois eu fiz uma pós em análise de sistemas para ter essa formação de analista de sistemas. Né? Então, aí o que acontece? Eu mesclo, né, a experiência prática, por isso que eu falei que tem que ter o equilíbrio. Então, muito do que eu sei da atualidade foi por conta de experiências que eu tive, e desse long life learning aí, quer dizer que a gente continua estudando. Eu, a despeito de ter um mestrado em logística lá na PUC, né, atualmente eu estou fazendo 2 MBAs para justamente ter uma atualização, né, da visão mercadológica. Então, eu estou fazendo aí justamente uma formação em data science, né, em varejo físico online, que é o outro MBA, para ter essa visão, né, do mercado, do comércio eletrônico, que está muito em voga, e dessa inserção que a TI está tendo, justamente nos processos atrelados à utilização da inteligência artificial, de machine learning, o que eu posso desenvolver em termos de solução e ferramenta para o futuro. Então, quer dizer, eu que venho de uma TI mais antiga, que tinha uma formação distinta lá do passado, né, eu já acabo tendo que estar constantemente me atualizando, independente da minha formação, né, seja um analista de sistemas, engenharia de software, enfim, eu tenho que acompanhar o mercado, né, e ver as tendências para que eu consiga ter um posicionamento. Tá? Agora, se você for trabalhar especificamente numa empresa focada na área de tecnologia, aí sim, eu sugiro que você faça lá, tire as certificações da Microsoft, Oracle, enfim, o que for ideal aí para a função que você for ocupar, porque a empresa vai pedir isso de você, vai pedir uma formação específica daquela área. Né? Agora, se você, por exemplo, aqui a gente tem muita vaga nas empresas, nas indústrias, né? Mas normalmente, né, o que o RH faz na hora de avaliar currículos? Quando ele pega um currículo atrás do outro, em média, o RH ele demora de 6 a 7 segundos para olhar o teu currículo, né? Que é o que o pessoal fala. Então, ele bate o olho ali, opa, esse cara aqui é de TI. Aí separa, né? E aí faz uma avaliação mais criteriosa depois que você está se enquadrando na vaga, não? Então, geralmente ele bota lá, TI e afins, né? E aí até a pessoa que é formada em matemática, e hoje, para você ver como é que a TI está se modificando, né? A essência, né, a base aí do data science, né, a gente utiliza muito estatística, né, para fazer o cálculo de probabilidade ali, para fazer com que a máquina faça a tomada de decisão. Então, tipo assim, o pessoal que é formado em estatística está tudo migrando para a TI. E aí você já tem uma formação distinta, que não é especificamente da área de tecnologia, mas que está potencializando o conhecimento da área de TI. Né? Assim como no passado, falava-se muito do pessoal que fazia matemática. Né? Então, a estatística está acontecendo com a estatística justamente agora. Tá? Isso então, é uma coisa que eu até queria falar contigo, que era do movimento das pessoas que são das áreas de negócio. E, por exemplo, data science é uma área que não necessariamente o cara precisa ter um conhecimento muito técnico daquilo, mas se ele conhece muito de uma área de negócio, ele pode transformar dados desestruturados em dados estruturados para tomada de decisão nas empresas. Como é que você vê esse movimento das pessoas que estão saindo das áreas de negócio, seja qualquer área de negócio específica, e migrando para a área de TI? Então, é muito interessante, né? Porque a TI ela atende a absorver processos de todas as áreas, né? Esse MBA que eu estou fazendo aí da USP tem gente de tudo quanto é área. Tem advogado, tem engenheiro, tem veterinário. É bem, bem interessante. A turma é muito heterogênea. Né? E aí você tem algumas técnicas, algoritmos, né, e ferramentas que você pode utilizar para justamente trabalhar com data science, né, e aplicar as técnicas, né, dentro do que você se propõe. Só que ali você utiliza um pouquinho da visão técnica, você usa um pouquinho da estatística e tal, e as ferramentas elas facilitam sim para você o resultado. Mas acaba que mesmo essas pessoas que são de outras áreas, elas acabam tendo que ter um conhecimento técnico, não tem jeito. Elas vão lidar com isso. Não adianta o cara achar que só porque ele é advogado, que ele vai usar o óculos, que ele vai promover um melhor processo baseado nas experiências anteriores, que ele vai trazer um resultado melhor. Ele vai ter que manipular lá, né, os algoritmos, né, e as ferramentas para trazer um resultado mais assertivo. Tá?
Mas é fato. Então, como a tecnologia ela está evoluindo, né, e ela tende a automatizar todo o trabalho que é repetitivo, as pessoas com esse receio elas estão migrando justamente para data science, né, usando o Big Data, querendo trabalhar com inteligência artificial, enfim, por conta desse receio. Então, eu acho que essa área ela tende a evoluir cada vez mais, né, como já está acontecendo. Aqui no Brasil, os grandes centros, você já tem muita oportunidade aí, né, na área de desenvolvimento focada nessa, justamente na programação, utilizando Python, né, ou coisas afim. São Paulo está bombado de vaga, né? Tem oportunidade e não tem gente. Sim, sim. Eu acredito. Agora, seja mesmo... agora pensa... Sim, sim, São Paulo tem muita vaga, aqui em Portugal também tem muita vaga. O mercado de cientista de dados tem crescido absurdamente. É uma área que, sem dúvida, é uma área do futuro, né, porque as empresas têm muito... Assim, há uma loucura por dados, né, cara? Assim, as empresas têm dados em tudo quanto é lugar, é na operação, é na logística, é na manufatura, é no RH. As empresas têm dados, as empresas, na verdade, não sabem o que fazer com todos esses dados, né? Sim. E aí entra um profissional como esse para fazer com que tudo isso faça sentido e que alguém consiga tomar decisão em cima de tudo isso. Agora, pensando na carreira de TI, a gente até conversou um pouco sobre que no início a gente acaba fazendo um pouco de tudo, né? Uhum. Acaba fazendo um pouco de tudo. Agora, como que o profissional de TI faz para deixar de se tornar um cara generalista e passar a ser um especialista? E travou. Bom, respondendo aí, pelo menos o pedaço que eu peguei da pergunta, que deu uma travada aí. Você voltou? William? Dona Vale. Oi, voltou? Oi, voltou. Não, então. Acho que voltou. Tá, você está falando aí como o cara deixa... como ele deixa de ser generalista e passa a ser mais especialista, né? Foi isso que você colocou. Sim. Então, eu acredito que, como eu falei no início, né, a pessoa ela tem que focar naquilo que ela gosta, né, ela tem que atuar ali em cima, mas por mais especialista que você seja, você tem que ter uma visão do todo, né, das outras oportunidades, até porque como tudo é disruptivo, né, a tecnologia muda e o mercado muda, às vezes aquilo no que você é especialista pode deixar de ser uma prioridade para o mercado, pode deixar de ser algo atrativo, e você vai ter que mudar. Né? A única certeza que a gente tem na vida são as mudanças. E para o mercado de TI não vai ser diferente. Imagina, por exemplo, né, no passado, se eu gostava muito de programar em Clipper, né? Já pensou que se eu ficasse focado no Clipper, talvez se eu ficasse no COBOL, eu até fosse para trabalhar. Né? Mas... a gente sabe que também não é o futuro. Em algum momento, eles vão mexer na tecnologia, eles vão mudar. Então, a mudança é a certeza. Quer dizer, você vai ser um especialista ali por uma questão circunstancial, porque naquele momento ali é atrativo que você tá trabalhando numa determinada função, mas você tem que olhar as outras áreas, né? Você tem que ver o que o mercado tem de atrativo, o que está vindo aí para o futuro. E a visão de futuro ela é muito complexa, porque... Antigamente, a gente tinha muitas certezas, né? Quer dizer, nossos pais trabalhavam numa empresa que ficavam 10, 15 anos fazendo... ele era promovido, mas você já tinha o norte, você sabia em quanto tempo você ia se aposentar, e aí a gente tinha muitas certezas. Hoje em dia, não, a gente não tem uma visão de futuro longa. Se você fizer uma previsão de 2 anos, ela vai ser equivocada. Você não vai ter como prever o que vai acontecer daqui a 2 anos. 6 meses já está difícil, né? A prova viva é o momento que a gente está vivendo, né? Face à Covid. Então, a gente está vivendo uma vida completamente diferente, um novo normal. E a gente e as empresas estão tendo que se adequar, né? É quase como você destruir um negócio em meses e reconstruir um negócio do novo, do zero, do nada, né? Sim. Agora, assim, pensando no profissional de TI, assim, aqui em Portugal, e até para quem está vendo essa live aqui, esse podcast, sabe que em Portugal
tem um mar de oportunidade para tecnologia. Portugal hoje é um hub de tecnologia na Europa e recebe pessoas do Brasil com muita, muita, muita força para trabalhar aqui em Portugal, para iniciar sua carreira internacional. Mas uma das questões que muitas vezes impede o profissional de TI brasileiro de vir para cá é o fato de não falar outras línguas, tá? O inglês hoje, aqui, falando de Portugal, Portugal hoje é o sétimo país em proficiência em inglês no mundo, então é um país que desde da sua base, vamos dizer assim, na educação básica até educação nível médio, já começa a falar inglês com muita facilidade, nas escolas públicas até, como um todo, até porque as escolas públicas aqui dominam, na sua grande maioria, poucos são os que estudam em escolas particulares. Então, assim, já é natural do português como um todo falar o inglês, tá? Então, e eu, que sou brasileiro, sei disso, que no Brasil nós não temos muito essa prática. Nós ainda fazemos a dublagem dos filmes, nós, como um todo, ainda trazemos tudo para o português brasileiro e não trabalhamos muito em inglês. E isso dificulta muito o profissional brasileiro de TI que quer vir aqui para Portugal e para o resto do mundo. Como é que o Dolavalle vê essa questão do inglês na carreira de TI? Então, a nível global, né, o inglês é preponderante, língua universal, é mais falada no mundo. É óbvio que no cotidiano, né, aqui no Brasil, quando a gente vai aplicar o inglês nas indústrias, nas empresas, de forma geral, algumas empresas pedem até um inglês técnico, né, que não nem é avaliado, simplesmente você vai conseguir fazer uma leitura técnica ali de algum manual, alguma coisa desse sentido, mas quando você vai lidar ali com uma empresa que é multinacional, né, uma empresa que vem de fora, o inglês ele é mandatório, inclusive aqui no Brasil. Inclusive o pessoal, quando faz o processo seletivo, eles perguntam, posso fazer uma parte da entrevista agora em inglês com você? Posso fazer algumas perguntas, né? Então, geralmente as pessoas fazem perguntas básicas para fazer uma avaliação sua, quais são as suas habilidades, né? Como é que você chegou na fase que você está agora na área de TI, alguma coisa do tipo. Então, é extremamente importante, né, o estudo da língua inglesa, não só para o mercado de TI, eu acho que praticamente para as profissões como um todo, é importante a gente aprender o inglês, né? E eu acho que a nível internacional, se a gente fizer a fusão, na verdade, das principais línguas. Então, se você pegar o inglês, o espanhol e o português, você está dominando aí quase que metade do mundo ainda, em termos de países aí, que falam essas três línguas, né? Muita gente que fala o espanhol e o português também, tá? Se você juntar. Então, o inglês está em primeiro lugar, né? Eu estava vendo aqui, o espanhol está em quarto no mundo e o português está em nono, para você ver a visibilidade das três línguas. E aí, no caso de Portugal, né, como está próximo aí da Espanha, né, eu acredito que o espanhol também seja bastante importante para justamente viabilizar a comunicação, né? Então, sim, aqui nós temos os espanhóis que não falam com tanta frequência que o inglês, mas também falam em muitos casos. O francês, que não fala tanto inglês, o francês fala o francês e tá bom, eles acham que o francês é o francês, né, e precisa ser falado. Você tem o alemão, que normalmente fala muito bem o inglês, e assim por diante. Evoluindo mais o nosso papo, pensando nas habilidades de um profissional de TI de qualidade, eu costumo pensar que o profissional de TI ele tem que, além de se comunicar muito bem, ter uma comunicação muito boa, ele conseguir também trabalhar em equipe de forma muito, vamos dizer assim, muito bem, e se adaptar aos N projetos diferentes que ele vai participar durante o período dele de trabalho, porque não necessariamente ele vai estar focado só num projeto, ele pode trabalhar em N projetos, às vezes, paralelos, vamos dizer assim, né? Entender as necessidades específicas de cada projeto daquele, conviver com um gerente de projetos, às vezes, que é diferente um do outro e que quer resultados num tempo específico. Então, assim, quais habilidades que o Dolavalle vê num profissional de TI hoje que é fundamental para ter uma carreira de sucesso? Então, se eu traçasse o perfil aí do profissional de TI, né, seja lá do mais básico até o
mais avançado, eu colocaria que pelo menos 60%, né, desse profissional ele tem que ser mais humanizado, né, tem esse lado humano, e os 40% técnico. Não que o técnico não seja importante, eu não tô minorando ele aqui, mas essa questão da humanização e do relacionamento interpessoal que você tem com a sua equipe, com fornecedores, com clientes, faz com que o trabalho se desenvolva muito melhor, né? Então, a forma que você se dirige às pessoas, né, quando você entende a cultura delas, quais são os ídolos mentais, né, como a pessoa ela pensa a respeito daquele determinado aspecto, e você interpretar isso bem, né, e se comunicar bem por conta dessa humanização, né, de você se colocar no lugar da pessoa, é importante, né? Parece que não é TI isso, né? A gente também acha um pouco com a psicologia. E a parte técnica é óbvio, a gente não pode deixar de lado, né? A gente tem que estar atualizado lá com a tecnologia que a gente vai adotar dentro do projeto, né? Então, em cima também disso que você comentou agora, resiliência, né? Que é a palavra aí do momento que as pessoas utilizam. Você fala no LinkedIn, todo mundo fala de resiliência, que é adaptabilidade. A pessoa ela tem que estar sempre preparada para o inesperável, né? Os projetos eles são curtos, a cobrança é grande, o custo é baixo, então você tem que fazer muita coisa em pouco tempo, e aí, de repente, se a coisa muda, você vai lá e dá um direcionamento novo, para de fazer um determinado processo, faz outro, volta no anterior, e a gente tem que aguentar esse trampo, tá? Então, essa questão da resiliência e da adaptabilidade é importante. Saber trabalhar em equipe é importante, né? A gente, o ser humano é um ser social, né? Então, mesmo no meio corporativo, a gente tem que saber trabalhar em equipe, conversar com as pessoas, como eu coloquei agora, se colocar no lugar do outro, né? Às vezes o colega de trabalho está passando por um momento ruim, está com um problema na família, não está performando bem, e aí você vê, você pode até ajudar ele tecnicamente ali, ou com uma conversa, e a equipe como um todo ela vai evoluir, então as pessoas têm que ter essa interatividade dentro da equipe, né? E comunicação é tudo, né? Não adianta o cara ficar estanque, ele não verbalizar, né? Ele não falar, a gente é muito ruim, tipo, você trabalhar dentro de uma equipe com uma pessoa ali que ela não fala, não conversa, né? Você não sabe o que ela está pensando e de repente você precisa daquela pessoa, você não sabe se pode contar com ela ou não. Então, a comunicação é extremamente importante. Eu até fiz um post sobre isso hoje, do quanto as competências pessoais e interpessoais têm feito muito mais diferença e as empresas estão buscando muito mais isso. Porque por mais que o cara seja bom tecnicamente, se ele não tiver essas outras competências pessoais, ele acaba não sendo um profissional completo. Exatamente. Ele não consegue se relacionar bem, porque ele não consegue se relacionar com o fornecedor, com os colegas, e com os projetos, e lidar muito bem com a pressão da entrega de resultados com tempo curto, orçamento curto e tudo muito, muito rápido, né? Agora, na área de TI em si, e aqui em Portugal também, existe uma preocupação gigantesca que é com a questão da proteção e a segurança de dados e de informação. Aqui em Portugal existe, inclusive, uma lei geral de proteção de dados que aqui é aplicada. Não sei se no Brasil já está sendo aplicado, mas aqui é aplicado. Você, por exemplo, quando vai enviar um currículo para alguém por e-mail e você anexa o seu currículo por e-mail, se esse e-mail vai para alguém, essa pessoa te devolve um e-mail agradecendo o teu envio e já te informando que vai descartar aquele currículo que recebeu em X tempo. Tá? Então, assim, aqui em Portugal há uma preocupação muito grande, até pela questão da União Europeia aqui, que força muito essa questão da Lei Geral de Proteção de Dados, inclusivamente, como eles dizem aqui, não sei se o Dólar Vale percebeu, mas uma coisa que cresceu muito foi a questão das câmeras e da vigilância com relação às máscaras, com relação à temperatura, né? Ou seja, o quanto eu posso medir a temperatura de alguém, o quanto eu posso saber se essa pessoa está com máscara ou não. O mercado tem evoluído para isso, as empresas têm investido nesse tipo de tecnologia de inteligência também, por trás da própria câmera em si. Mas existe uma discussão em paralelo que é até que ponto alguém pode ter acesso às informações, né? Que são informações pessoais minhas. Eu posso não querer dizer se eu estou com febre alta ou com febre baixa, ou se eu não estou com febre,
se eu estou naquele local ou se eu não estou, e aquela câmera está me filmando sabendo que eu estou ali. Então, assim, existe uma discussão gigantesca aí no mundo de tecnologia para saber, cara, até que ponto as pessoas podem ou não ter acesso à minha vida como um todo, né? O fato de eu estar logado lá no Google Maps ou no Waze e isso disponibilizar informação para alguém, WhatsApp, enfim, tudo que envolve a parte de segurança da informação. Aqui em Portugal e na Europa como um todo, há uma criticidade grande quanto a isso. As empresas estão muito preocupadas, não só com... Antes era muito a questão da invasão, né? Alguém que vai invadir o meu sistema ou vai invadir a minha propriedade aqui intelectual e tudo mais. Mas hoje é muito com a segurança da informação de terceiros. Como é que está isso hoje? Como é que é a visão do Dolla Valle enquanto gestor? Então, você comentou aí da GDPR, né, que é a Lei Geral de Proteção de Dados Europeia, aí, né? Sim. Que originou a nossa lei aqui do Brasil, que as empresas já estão trabalhando aí, fazendo as adequações. Mas é interessante, né? Porque aqui no Brasil a gente tem essa questão cultural que a lei às vezes ela existe, né? E o pessoal aos poucos vai tomando ciência, né, de como a lei vai funcionar realmente, né? E aqui a LGPD ela foi instituída e tem uma série de dúvidas, né? Eu particularmente aqui na empresa estou participando do projeto, né, de implantação da LGPD. Então, esses cuidados todos atrelados à questão da segurança estão sendo revistos aqui na empresa. E em conversa com outros gerentes, né? Eu tenho amigos aqui que são gerentes de TI de outras empresas, eu vejo que o movimento, né, em prol da LGPD aqui no Brasil, né, atrelado às outras empresas, ele não está sendo tão incisivo. As pessoas não estão tendo uma preocupação ainda tão grande. E assim que as sanções entrarem em vigor, né, que efetivamente você vai poder punir ali a empresa pelo fato dela não estar cumprindo a LGPD, aí eu acho que o movimento vai tende a ser maior, né? Mas já existe uma grande parte aí do mercado que está fazendo essa adequação, né? Seja botando lá o aviso lá dos cookies, né, quando você acessa o site, falando ali dos detalhes, quais são as informações ali que vão ser manipuladas, né? Na hora, por exemplo, no próprio site aqui da empresa, quando você faz um cadastro lá para fazer a compra, a gente naturalmente pega lá os dados pessoais da pessoa. Então, a gente informa lá no site direitinho o que a gente vai fazer com aquelas informações, né? Porque é para justamente fazer o processamento do pedido, tá? Então, essa adequação LGPD ela é importante, eu vejo que ela é necessária, porque a gente está lidando com esse ativo, né, que é a informação, ela é muito uma coisa muito preciosa, né, que eu falei, a informação é um novo combustível aí, né, do futuro. Então, via-se que muitas empresas estavam gerando grandes bancos de dados e um dos maiores problemas que a gente tinha aqui era o fato de que uma empresa podia vender o cadastro, né, seu cadastro para outra empresa e ela utilizava isso para fazer algum tipo de anúncio, propaganda, ou até usar mal aí seus dados pessoais, né? Então, a LGPD ela já coíbe um pouco isso, né? Faz com que, se uma empresa pensar lá em vender o dado para outra, ela vai pensar um pouco porque vai sofrer algum tipo de sanção. E as outras empresas, de forma geral, elas passam a utilizar os dados das pessoas de forma mais responsável, né? Quer dizer, acaba que a empresa ela não é tão mais invasiva, né? Mas da forma que você comentou aí, quer dizer, dentro da área de TI ainda tem muitos questionamentos. Tem a questão da segurança, né? A gente já usa CFTV já há algum tempo, só que o CFTV, da época que era analógico para agora, que é digital, ele recebeu uma série de outras funcionalidades. Você pode ter um CFTV que utiliza um algoritmo lá com inteligência artificial, que ele vai te identificar, vai saber que é você, quer dizer, o teu rosto vai te identificar. Ele vê lá qual é a sua idade, qual é o gênero. Então, o gênero é um dado sensível. E aí eu pergunto, pô, o fato de eu estar usando CFTV, eu já vou estar sendo enquadrado na LGPD? Né? Isso é uma discussão, eu costumo dizer que isso é uma discussão para uma live inteira, cara. Porque, assim, se você for pensar, por exemplo, aqui na empresa que eu trabalho, nós temos uma solução que é uma câmera que ela faz, além da identificação, uma câmera mesmo que ela faz, e CFTV também,
Mas é uma câmera que ela faz identificação se a pessoa está com a máscara ou não. Se ela tiver com a máscara ou não, ela informa. Uhum. Ela informa a temperatura térmica da pessoa. Ela informa uma série de coisas que, assim, há uma discussão, já foi decidido que não, que isso não é invasão de privacidade e tudo mais. Mas ainda assim eu meio que contesto isso, porque a pessoa pode não querer informar, cara. Assim, ela pode não querer aparecer naquela câmera ali. Ela tem todo o direito de não querer que a cara dela esteja ali naquela câmera. Então, é uma discussão gigantesca com relação a... Agora, aqui em Portugal, eu no Brasil não tinha me deparado com isso ainda, tá? Mas eu aqui já tive projetos, por exemplo, de gestão de conteúdo para destruir os dados em X tempo, por exemplo. Essa questão do RH. O RH tem um site em que o candidato vai lá e inclui a informação dele. Isso é muito real, né? O candidato vai lá, inclui a informação, faz uma candidatura espontânea, né? Então, ele inclui lá o telefone, o e-mail, o endereço, inclui tudo. E aí, eu internamente recebo essa informação enquanto empresa. O que, que eu faço com essa informação? Eu armazeno ela por quanto tempo? Eu tenho que destruir essa informação. Eu não posso ficar com aquela informação. Eu tenho que garantir que essa informação vai ser destruída em X anos, vamos dizer assim. E aí, já existem projetos de empresas para fazer a destruição dessas informações. Então, assim, é uma discussão grande, mas eu acho que está na cabeça do gerente de TI, do gestor de TI, não só a questão da segurança dos dados internamente para invasão e tudo mais, aquela questão das invasões de ransomware, enfim, mas também a questão da segurança dos dados das pessoas que estão internamente. Isso está na cabeça do gerente de TI um tempo inteiro. A gente pode fazer uma live inteira, né, fazendo uma analogia da GDPR com a LGPD aqui do Brasil, né? Tem muita coisa em comum, óbvio, né? Tem suas discrepâncias aí por conta da questão dos países, né, do continente, enfim, do Brasil e aí de Portugal. Mas é interessante porque existem alguns conceitos que já estão atrelados a ambas as leis, né? Aí, tipo, a questão da, né, da anonimação dos dados, né? Quando você, até o termo é meio complexo de falar, né? Bota o dado ali anônimo, né, em determinados documentos que vão em circulação. E aí você tem que eleger, dentro dos processos e dos sistemas que você utiliza, né, quais são os documentos, né, e os dados que você vai passar por esse processo. Aí, a gente que é de TI, a gente vê isso de uma forma muito complexa, porque você tem um ERP que você depende da solução do fornecedor do ERP para fazer esse tratamento aí dos dados, e quando a solução é caseira, né, quando você tem um legado, um sistema próprio, como é que você faz essa adequação à LGPD? E aí você começa a revisar todos os processos, coisas que já estão estabelecidas na empresa, você tem que rever tudo. Então, já começa a ver, controle de acesso. Quem tem acesso a esse sistema, quem tem acesso a dados pessoais e sensíveis, né, dos clientes. E aí entra a questão também dos próprios colaboradores, dos funcionários da empresa. Então, é algo assim bem, bem complexo, e tem muitas dúvidas ainda que... E se você for pesquisar, as notícias, não são poucas as notícias de pessoas que têm acesso às informações internas da empresa que divulgam elas sem a devida autorização. Sim. Então, isso é muito real, cara. É muito real, é uma preocupação brutal dentro das companhias e aqui em Portugal também. Agora sim, Dora, já estamos aqui há uma hora e meia, eu não quero muito tomar mais o seu tempo. Eu vou levantar aqui um último tema aqui para a gente conversar e vamos iniciar. Tranquilo. Assim, a gente ouve muito falar de Big Data, de analytics, de IoT, de segurança, de uma série de coisas que, assim, cara, indústria 4.0, lógica, um monte de coisa, assim, mas na visão do Olavale, o que, que vai ser realmente o destaque, assim, pensando em tecnologia para os próximos anos? O que vai ser disruptivo no mercado para os próximos anos? Bom, logo de cara, né, a questão de conectividade aí com o advento do 5G, muita solução vai mudar, né, muita coisa no mercado vai mudar. Que aí a gente vai passar a estar conectado o tempo todo e com velocidade.
Então, tem determinados aplicativos e soluções que não existem hoje e que vão passar a existir por conta dessa própria conectividade. Carros autônomos, por exemplo, que precisam de acesso a muita informação, que eles, na verdade, trocam figurinha entre um carro... existe essa troca de informação entre um carro e outro, ou algum recurso externo ali que vai dar informação de como é que está o cenário ali, por onde o carro está passando. Então, isso é um exemplo, tá? Então, o 5G é preponderante. Então, eu acho que vai ser bem disruptivo e vão vir novas soluções aí no mercado por conta disso. Esse é um ponto, né? Inclusive, os aparelhos celulares vão mudar, vai ter uma série de mudanças, viu? E o outro exemplo é o óculos aí da Apple, que se vocês procurarem na internet, vocês vão ver que já tem matérias falando a respeito e que vai promover uma série de soluções novas, né? Tanto na parte aí de utilização de ferramentas, como eu dei o exemplo aí do Waze, que a gente vai conseguir visualizar em frente à nossa vista aqui pelo óculos, né? Como a parte de games, por exemplo, você vai poder jogar um Minecraft na sua sala. Então, você vai pegar a sua mesa de centro, vai montar o castelo ali, e no chão você vai montar outras partes ali do jogo. Você vai ter, por exemplo, a interatividade vai ser muito melhor, né? E vai ser diferenciada, a experiência vai ser diferente. Você vai procurar alguma coisa assim no Google, você vai procurar um tubarão, por exemplo. Você vai ver o tubarão na sua frente, quer dizer, você vai poder botar telinhas ali, e você vai interagir com ela e você vai estar vendo aquilo. Você vai poder abrir, por exemplo, uma imagem que vai ficar chapada numa parede, e mesmo que você vire o rosto, aquela imagem vai ficar ali como se ela existisse de verdade, mas tudo isso está dentro do seu óculos, né? Então, eu acho que mesclando essas tecnologias aí vai vir uma série de soluções e que vai precisar de gente para poder desenvolver novas ferramentas aí atreladas a essas tecnologias. Então, é interessante. Brutal. Nesse sentido, né? Brutal. Eu vou só trazer, mas eu vou trazer uma pergunta aqui da galera que fez aqui para a gente. E aí eu tenho só mais uma para a gente encerrar. Beleza. A Liliane Rodrigues disse assim: como ele vê a TI no mundo jurídico? Então, no meio jurídico, a gente já tem alguns exemplos aí, né, da utilização da inteligência artificial da IBM, né, que é o Watson. Então, ele faz uma análise aí, né? Eu não sou tão focado na área jurídica, mas pelo que eu já li aí a respeito, ele faz uma análise do histórico, dos processos, né? De tendências de resultados aí, do que está sendo julgado, e ele já coloca aí um direcionamento do que seria as melhores ações a serem adotadas aí em cima de um determinado processo com base na experiência do passado. O problema nosso aqui no Brasil é que a gente tem muita coisa que não está digitalizada, né? A gente não tem tanta informação digital para dar um resultado mais eficiente. Mas como cada vez mais, né, a gente tá tendo esse conhecimento digitalizado, aí eu acredito que a gente vai ter muito mais acesso à informação e a inteligência artificial vai poder ser mais precisa, né, para dar esse resultado. Não só no meio jurídico, né, isso vale para todas as áreas. É isso aí, legal, muito bom. O mundo de jurídico estava muito focado em gestão de conteúdo, né, no início, que era a questão de quando alguém alterou aquele documento e a guarda do documento e tudo mais, dos processos e a validade, muito na gestão documental, né? Hoje já está evoluindo e eu acho que no futuro o Watson traz uma, assim, inclusive no comportamento das pessoas, brutal. Fazer um adendo, eu li até um artigo, né, que fizeram um software lá nos Estados Unidos para fazer com que a inteligência artificial fizesse o papel do juiz. É isso. Então, aí quer dizer, ele faz os julgamentos baseados na experiência de um determinado juiz, né, para dar sentença. O problema é que se um juiz for tendenciado mais por uma linha, né, e o próprio Watson, a inteligência artificial, ele pega isso como base para alimentar, né, a inteligência artificial para fazer a tomada de decisão, na verdade, a própria inteligência vai pensar com aquele juiz em específico, né? Então, quanto mais informação eu tiver, né, para dar um resultado mais preciso, é melhor. Tá? Então, tem artigos aí na internet já falando sobre esse tipo de experiência lá nos Estados Unidos. Agora, por último, só para a gente finalizar, Dola, e assim, trazendo um pouco para o nosso mundo real aqui, o mercado de ERPs é um mercado que ele cresce, mas ele tem aquela
aquela mania de continuar da forma como está, né? Um mercado um pouco complexo e difícil de se modificar, porque quando você mexe num RP, você mexe num núcleo que envolve uma série de obrigações legais, você envolve obrigações fiscais, acessórias e várias outras coisas que são muito chatas e complicadas que as empresas precisam entregar no Brasil, em Portugal, em qualquer lugar do mundo. Agora, em paralelo, você vê surgindo uma série de outras empresas, soluções, seja de CRM, seja de WMS, seja de RH, soluções que eu chamo de complementares, startups e muitas empresas surgindo. E os RPs, por sua vez, eles vão enxugando, né? Porque o RP, ele vinha com aquele conceito de ser uma solução única, né, para toda a empresa. E aí, daqui a pouco, o CRM já não é mais no RP. Daqui a pouco, os relatórios já estão no RP, estão num BI. Daqui a pouco, sei lá, o RH já não está mais ali. Está numa solução na nuvem que faz não sei o quê. Cara, como é que os RPs... Você consegue me explicar como é que os RPs vão sobreviver frente a tudo isso ou eles vão sobreviver só com as obrigações legais? É, os RPs eles são muito baseados na função nobre deles de mercado, que eles são sistemas transacionais. Então, processos acessórios, né, tipo a gestão de armazenagem. Apesar de alguns RPs terem um WMS incorporado neles, é interessante que você trabalhe com uma solução específica para esse tipo de trabalho. Então, você vai agregar um WMS, né, vai fazer uma conexão ali, uma API e tal, para fazer a conexão do teu WMS. Então, CRM, mesma coisa. E eu acredito que os RPs eles vão perpetuar aí no mercado, até por conta, por exemplo, aqui no caso específico do Brasil, né, a gente tem essa questão tributária muito complexa, e tem muita atualização que a gente faz em função das obrigações legais. Se eu tivesse que ter uma equipe de TI específica para ficar desenvolvendo soluções para acompanhar o movimento, né, que é legal, que me é exigido, seria um trabalho imenso. Então, é muito mais fácil eu ter uma empresa por trás que me facilite isso. Eu só atualizo o sistema. Então, eu acredito que as empresas elas vão continuar, né, trabalhando com RP. Aquelas empresas que já têm um tempo utilizando aquele RP, eles vão continuar utilizando ele. Tem casos específicos que você até migra de um RP para o outro, né? Mas às vezes por uma questão política, porque uma empresa comprou outra e o RP da empresa maior era um SAP, tem que migrar para SAP, por exemplo, aí acontece de ter essa mudança, né? Mas pelo menos por enquanto, né? Aquilo que eu falei, não dá para a gente fazer grandes previsões. Mas, por enquanto, essas empresas vão estar estabelecidas. A questão é, existem uma série de startups aí com soluções bastante inteligentes assim, e bacanas, aí, que se adequam muito rápido e fácil, de forma barata, às necessidades das empresas, né? Então, aí você tem essa tendência do mercado, como eu falei há pouco, aí, a trabalhar com SaaS, né? Um software como um serviço, onde você aluga a ferramenta ali e ela... tem uma série de parâmetros que você vai ajustando as necessidades da empresa. Então, se for coerente ali para a empresa utilizar, de repente, uma ferramenta dessa, e o impacto tende a ser menor, né? A implantação é mais tranquila, porque vai estar tudo na nuvem, você não precisa de uma grande estrutura para fazer uma implantação dessa, né? Mas aquelas empresas que utilizam RPs mais robustos, elas tendem a continuar utilizando. A própria SAP, ela está vindo com já instituiu a versão nova, né, o S4HANA, que tem uma arquitetura totalmente diferente da versão anterior. E aí já começou até aqui no Brasil esse movimento de migração, de atualização. Apesar de ser lento, são poucas empresas que já migraram, mas a tendência é que o pessoal migre para essa nova versão aí. Aqui em Portugal também, a SAP tem feito muito esse movimento de migração para o HANA. E o que eu tenho percebido no final de tudo é que os RPs vão continuar realmente, principalmente com essas questões que são muito obrigações legais, tá? E no final, essas outras operações, que são operações, vamos dizer assim, que são o coração da empresa em alguns casos, né? A logística, se for uma empresa de logística, uma empresa de produção ou varejo, que se for uma empresa de produção ou varejo, elas vão começar a ter outras soluções e em algum momento isso se conectar ao RP ou não. E aí eu acho que as empresas estão, essas outras empresas estão trabalhando muito mais
não sei se o Dola concorda, mas em facilitar essas integrações, que as integrações sejam muito mais simples e intuitivas, a ponto de não precisar de grandes desenvolvimentos e investimentos financeiros para isso. Eu vejo que, basicamente, o pessoal está criando uma série de APIs de integração em todas as partes do sistema para dar essa flexibilidade, para você integrar de tudo quanto é jeito e fazer com que essa solução externa ela seja totalmente aderente, ou pelo menos o melhor possível, né, ao seu RP. Então, trabalhar aí com as APIs, aí, com web services, eu acho que é bem, bem interessante. Aí. Isso traz uma facilidade na integração desses sistemas. Aí, né? É isso aí. Dola, já estamos aqui há quase 2 horas aqui falando. Então, cara, assim, quero te agradecer por essa conversa aqui, por esse bate-papo aqui, que foi, para mim, muito engrandecedor. E acho que a gente conseguiu trazer muito de que é uma visão de alguém que passou por um período desde estagiário até chegar no gestor geral de tecnologia e mostrar para a galera que, além disso, existe uma série de áreas aí que vão bombar e que vão explodir nos próximos anos e que quem quiser começar agora na área de tecnologia pode investir nessas áreas que vai ter demanda. Pensando no mercado internacional, existe um boom gigante de contratação, principalmente de desenvolvedores. E aí, cara, independente de tecnologia, claro que tem algumas que contratam muito mais, mas se você desenvolve, se você é developer, pode ter certeza que tem demanda aqui na Europa. Claro que com o adendo de que se você não for bom, não tiver um inglês na ponta da língua, você vai ter alguma dificuldade. Então, precisa necessariamente investir no inglês como língua para você conseguir trabalhar pelo lado de cá. Agora sim, obrigado, Dola, pela conversa, pelo bate-papo, e assim, cara, valeu mesmo. Ah, o prazer foi meu, né? Fiquei muito feliz aí com o convite, né? Espero que futuramente aí tenha outras oportunidades aí de participação, né? Se puder contribuir com mais alguma coisa aí, algum outro tipo de diálogo aí, fica à vontade de convidar aí que eu estou à disposição, tá? Obrigado, Dola. Valeu, cara. Não, cara. Tudo de bom aí. Obrigado mesmo. Valeu, Dola. Um abraço. Valeu, um abraço. Até a próxima aí. Até a próxima. Tchau, tchau. Galera, então esse aqui foi nosso 16º podcast com experts. Agradeço a todo mundo que participou aqui. Quem não segue ainda no YouTube, faça aí sua inscrição no nosso canal no YouTube. Quem não segue no Instagram, está aqui o nosso Instagram para começar a seguir o nosso conteúdo. Estamos aqui criando um conteúdo muito direcionado para quem quer fazer essa trajetória Brasil, Portugal, Brasil, Europa. E tecnologia é, sim, a grande forma de você fazer isso. É uma das principais áreas de negócio aqui que você pode conseguir estruturar a sua carreira internacional. Tá bom? Tamo junto e é só o começo. Valeu? Até a próxima!